Gente, vamos ver aqui. Dificuldade, fácil. Tá, perigoso de verdade, assim. Ele joga no Roblox, né, gente? Roblox, eu vou gravar pra vocês no Roblox, tá bom? Porque no Roblox é muito fácil, né? Ai, que casa podre. A gente anda que nem uma lesma, né? Pra variar. Cadê a velha maluca? Calma, nós precisamos saber onde a velha maluca está, né, gente? Ai, Prila. Ai, Prila. Não, você não morreu, você não morreu, você não morreu. Ah, mostra sua velha maluca. Cuidado, né? Essa casa podre de suja, que ela não lava nem o chão, entendeu? Gente, normalmente uma coisa aqui, ó. Não tem! Esse banheiro podre, gente, ela cabe em todos os lugares, mas não limpa. A ceia, gente, a bateria do carro. Ai, não! Gente, velha maluca, não me deixa viver. Ah, me sentar, gente. Essa cama aqui, ó, que é um pedaço de tijolo, pra quem não está sabendo. Ai, vem, pô. Ai, esconde mais da cama. Tenho medo de tu não, sua sem teto, sua feiosa, vestido de batismo. Deixa aqui, né, gente? Olha esse banheiro super sujo. Eu de repente ela não consegue consertar o espelho. Aqui, ó, todo o vômito dela, que ela não sabe se... Ai, meu Deus. Ó, velha, sua chata, não vai ser minha bolinha aqui nem na China, sua estranha. Sua maluca. Dama cheia de sangue na cara, né, gente? Por quê? Porque sim. Louca. Esse taco dela de tênis, ela não sabe nem jogar, essa vaca maluca. Ela acha que consegue. Aquele vestido dos anos 80. Essa calva, careca. Facilmente ela iria... Vem aqui, Petina. Facilmente ela iria ganhar um hambúrguer no Burger King do McDonald's por ela ser calva, gente. Você acha que é quem? Velha. Ó, podre, toda suja, não toma banho faz 3 anos. Deixa eu fechar a porta, essa mal educada. Acho que ela tá aqui no banheiro, essa fedida. Vai tomar um banho, essa fedida. Vem aqui pra tu ver o que vai acontecer. Não, você não morreu. Ixi, boy. Caraca, velho, onde é que eu tô, bicho? Sua feia, sem pupila, com seu esbugalhado. Não, ó, tu vai vir, sua maluca. Sua vaca.